Oi, oi, gente, sejam bem-vindas de volta ao meu canal. Meu nome é Dai e no vídeo de hoje, provador aqui na Zara. Vamos começar por esse look e vai lá já curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal, tá? Enquanto esse mostra esse look lindo, que é um vestido, gente, frente única, nessa cor. É pra mim um verde oliva, tá? Aquele verde bem seco, assim, bem frio, tá? Olha como ele tem as costas lindas. É simplesmente belíssimo esse vestido. Esse vestido tá no tamanho M e ele é 379. Mas, ó, tá um vestido desse, vale, tá? Ele tem fechamento só de zíper aqui na lateral. Essas duas partes aqui se encontram sem nenhum tipo de fechamento. Então, se por acaso ficar sobrando muito, dá pra você dar um pontinho e só deixar ele mais fixo aqui, sabe? É fácil de ajustar. Ele tem só essa fitinha aqui. Tem alguns detalhes aqui que eu vou deixar aí na foto, porque tá todo embaladinho aqui. Eu não vou fazer a desfaçatez de abrir, tá? Mas achei lindo. Pra mim seria esse tamanho mesmo. Adorei. Ele é bem fluido aqui embaixo. E vocês já sabem, como eu venho aqui para Salvador, faço uma sequência de vídeos, então é o mesmo calçado em todos os vídeos, tá? Porque aqui não dá para trazer muita coisa, mas amei esse vestido. Vamos pro próximo. Meninas, mais um vestido. Agora é um vestido com esse toque acetinado, acredito que seja 100% viscose, tá? Vou deixar aí na tela. É um vestido, ó, todo drapeado aqui na saia, tá? Zíper na lateral, abertura dele. Aqui na frente ele tem um decote grande, mas não tem aquele botãozinho aqui, tá? Você teria que dar um pontinho ou colocar um fechozinho aqui mais pra fechar um pouco, tá? Manga longa, né? Ele tem todo esse drapeado. Confesso que não gostei desse vestido, tá? Vi ele lá no cabine e nunca provei. Esse vestido sempre vem aqui na Zara, mas quis trazer aqui pra vocês, né? De repente tem alguém que se agrada. Mas assim, confesso que não gosto desse tipo de vestido, porque eu não gosto de coisa justa e ainda mais drapeada, tá? Ele é curtinho, não usaria com papete, seria com um salto aqui, já como ele fica atrás. Eu tô com o tamanho G, porque ele é bem justinho aqui embaixo. Talvez um M desse, mas pra garantir, né, não ter que voltar lá, eu trouxe o G, tá? Mas assim, acho que confortável ficou esse, tá? Vou deixar o preço aí na tela, um pouquinho completo. Mas não gostei, confesso. Meninas, mais um vestido. Esse é um vestido mais despojado, mais dia a dia, a cara da primavera-verão, tá? Tá nessa estampa de Paisley. Esse desenho aqui, que é bem comum na primavera, sempre vem essa estampa, tá? Ele tem um barrado de uma cor mais clarinha, no fundo bege, e aqui marrom, tá? É um vestido bem simples, gente. Aquele vestido estilo batinha também. Ele é abotoamento frontal, golinha padre. É um vestido bem levinho, a cara do primavera-verão. Esse eu usaria com a papete, tá? Como eu tô aqui com essa proposta. Esse vestido eu tô no tamanho M, 279. Esse eu gostei. Eu amei esse vestido, assim, final de semana, sabe? Aquela coisa bem fresquinha, bem prática. E o tecido dele é bem confortável, bem gostoso. Vou deixar aí na tela para vocês a composição. Meninas, mais um look saindo um pouco agora dos vestidos. Primeiro essa blusa, toda nesse estilo crochê, né, handmade feito à mão. Linda, tá? É uma blusa um pouco assim, mais quentinha, mas ela é toda perfurada, tá? Pra você usar mais à noite, né? Agora na primavera, que ainda tá fresquinho às noites, né? Mas de dia já acho um pouco complicado. A não ser que você vá ficar só no ar-condicionado, tá? Agora ela tem essa manguinha com o finalzinho de lese, no mesmo tom, bem delicado. Esse punhozinho, o punho aqui também, na gola, né? Com o mesmo detalhe do punho, né? Nessa parte da ribana. Ela tem um tamanho de blusa, tá? Não é longo e nem é cropped. Também tem esse detalhe aqui, ó, idêntico no barrado, tá? Da blusa. Combinei com essa calça, que é uma calça. É cropped, né? Aquela calça estilo pantacur, tá? Ó, tá vendo que ela é mais curta. Tem esse cinto que não tá centralizado por conta aqui do alarme, tá?
Mas eu gostei da modelagem dessa calça. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Deixa eu ver qual é o modelo dela. Médio leg cropped. Então, é uma calça cropped mesmo. Tá? Faz ela ficar assim. Tem um jeans bem escuro, sem lavagem, né? Só acho legal essas calças você usar com um saltinho, tá? Pra ela dar uma maior alongada. Assim, com a sandália rasteira, acho que ela chata muito. Principalmente eu que sou baixinha, então. A calça. Tá perfeito. A calça eu tô com tamanho 40, 279. Já a blusa. Tô com o tamanho. A blusa é tamanho M, 259, tá? O look em si eu gostei. Mas usaria, tipo, com uma bota, com uma sandalinha de salto, tá? E o cinto, ele é até bem bonito. Lógico que ele não é couro, mas é um cinto bonito. Porque às vezes vem um cinto tão rabugentinho nessas calças, mas esse aqui é um cinto bonito, tá? Permanecer com a mesma calça, menina, só pra provar essa blusa aqui pra vocês. Uma blusa bem bonita, simples, mas às vezes o simples que faz o look, né? Eu achei linda essa blusa, ela é tipo um tricô, tá? É um tricô, ela é bem gracinha, tá? Mas ela tem uns detalhes que deixam ela uma blusa assim bem refinada. Eu particularmente gostei muito. Eu gosto dessas estéticas um pouco mais minimalistas, né? Então, ela tem uma manguinha assim mais curtinha. Ó, tem esse tamanho aqui, um pouco mais alongada na parte de trás, tá? E bem grossinha, tem essas linhas verticais, como se fosse imitando um canelado, mas é um tricô, tá? Tá linda essa blusa. Não gostei muito do look, mas eu gostei muito dessa blusa. Imagina essa blusa aqui com uma calça de linho soltinha ou com uma calça reta, né? Tá linda. Pra você usar mais à noite também, porque ela é um pouco grossa. Tamanho M, 199, tá? Esse é o S. Vamos pro próximo. Meninas, olha que conjunto lindo, tá? Um conjunto simples, básico, mas que faz um look ficar interessantíssimo, tá? Primeiro essa calça, esse detalhe aqui, ó. Ela tem essa abertura lateral, tá? Uma calça bem pra usar no verão. Essa eu usaria com a papete, sim, tá? Ela tem esse tecido, ó, daqui da lateral pra frente, o que faz como se fosse uma capa. Né, aqui na calça tem esse cordãozinho que é o que liga essas duas partes, tá? E o conjunto dessa calça é com essa blusa, que é uma blusinha transpassada. Ela só entra assim, não tem nenhum tipo de abertura, assim, ó. Essa calça tem elástico aqui na parte de trás, super confortável. Tinha um look tão lindo, fresco pra você, mesmo sendo preto, mas se torna fresco, tá? O tecido, vou deixar a composição aí na tela. E deixa eu mostrar o preço e o tamanho das peças. A blusa eu tô com o tamanho M, 179. E a calça, também tô com o tamanho M. Ela tá sem valor, mas vou deixar aí na tela, tá? Meninas, e pra encerrar a prova de hoje, trouxe essa camisa. Não tem nada com a mesma calça, mas imagina se essa calça fosse uma calça de linha lisa, tá? Tanto preta como off-white, que é o detalhe dessa calça, dessa camisa. Ela não é branca com preta, ela é um off. Quase um cru com preto, tá? Achei lindíssima. Tem um tecido super gostoso. Com certeza tem um linho, uma viscose aqui. Vou deixar aqui na tela a composição, tá? Ficou lindo. Se te incomoda nessas duas peças, como eu disse, uma sugestão, uma calça toda lisa. Tanto preta quanto cru, tá? Mas achei assim. As listras, né? Vai ser é algo clássico, mas a gente vai ver muito nesse verão ainda, tá? E por algumas estações ainda. E essa camisa é clássica, gente. Você joga aqui uma calça de alfaiataria também. Com um salto para um look trabalho. Ela tem, ó, esse nozinho aqui já, o que já não faz volume, tá? Não é uma camisa comum. Ela tem um abotoamento, só que ela tem esse nozinho aqui já vem nela, tá? Então dá para você colocar só um pouquinho aqui por dentro, deixar um pouco mais curta, mostrando mais o pós, tá? Pra botar junto com a calça da alfaiataria, ou usar ela assim, de forma mais despojada. Tá? Achei lindíssima. Ó, como ela fica atrás. Essa camisa, ela tá no tamanho S, tá? Ela tem uma forma grande, tá? Modelagem maior, 259. Mas é aquela camisa pra ter pra sempre no guarda-roupa. Super confortável, não pinica em nada. Lindíssima. E a calça já vai ser o preço que é a mesma anterior.
Gente, então, esse foi o provador de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, conta pra mim quais as peças preferidas. Posso dizer que amei essa camisa. O conjunto preto também gostei bastante. Conta pra mim qual foi a preferida de vocês. Gente, muito obrigada. Peço desculpas pelo áudio, pela imagem, tá? Porque vocês sabem que aqui, quando eu venho em Salvador, tô no shopping da Bahia, e a loja é pequena, então tem muito barulho, muita intervenção de vozes, tá? Mas peço desculpas, peço perdão a vocês, mas se liguem nas peças, tá? Deixo o link de todas as peças em todos os vídeos e qualquer dúvida deixa aqui nos comentários que eu tento ajudar vocês. Um beijo, gente, até o próximo vídeo. Tchau!